Muscle é a implementação de uma biblioteca C para Linux. Sendo de propósito geral, livre, nos padrões de funcionalidades descritos na ISO-C e POSIX, construída do zero e que visa ser correta no senso de conformidade de padrões, dando assim mais poder à nova geração de dispositivos. Foi desenvolvida pelo australiano Rich Felker em 2005, quando buscava uma alternativa à enxada glibc e o desenvolvimento da UC libc ou Machine libc andava muito parado e buscava também por uma biblioteca que possuísse forte suporte a UTF-8. Rich é conhecido online pelo codinome Delias. Bom, eu descobri que o cara é das Ilhas Christmas, que é território australiano. Muscle é uma biblioteca cross-compiler que lhe possibilita implementá-la em desktops, servidores, firewalls, VoIPs, discos de recuperação, aplicações multimídias, quiosques, assim como a distribuição Porteus, telefones móveis e batatas. Ué, vai saber! One thing that I have not planned. So until about an hour ago, this slide read, "What is Linux?" Bonus points, compare it to a... So then I asked my wife this evening, what should I compare it to? She suggested a potato. Which means, in a moment, I will be comparing Linux to a potato and why that is terrible. Possui suporte a poucas arquiteturas se for comparado à glibc. Mas bom, ela possui suporte também a torná-la mais fácil de portá-la. As arquiteturas que a Muscle possui suporte são x86 de 32 e 64 bits, ARM, MIPS, MicroBlaze, PowerPC, SuperH, ART64, OpenRISC. Bom, e até onde eu consegui informação, as duas últimas arquiteturas somente a Muscle possui suporte, e ainda é esperado para o RISC-V. Está sob licença do Instituto de Tecnologia de Massachusetts, e é compatível com todas as licenças FOSS, que acaba tornando o seu uso comercial menos doloroso, e que ainda lhe possibilita criar binários linkados estaticamente, mesmo que não haja conformidade com a licença. A Muscle maximiza a implementação de aplicações, ainda mais que seus static linkings são amigáveis e tornam os binários estáticos pequenos. E é o que ela possui de melhor, em particular. Possui um ciclo de lançamento de mais ou menos a cada 2 meses e uma ABI muito estável. A Muscle consegue atingir o seu objetivo tendo o foco o uso mínimo de código, assim como a DietLibc. Ou seja, evita ter montantes de códigos e dados que não serão utilizados pelo programa, tendo assim menos chance de quebra e melhor sucesso no desenvolvimento em si, dentro do lema escrevendo uma única vez e rodando em todos os lugares. Com isso se torna mais fácil de customizar os programas, ou de rastrear bugs, e até mesmo de aprender como os programas funcionam. Além de tornar os programas mais leves, mais rápidos, mais estáveis, mais simples e mantém os padrões de conformidade com segurança e robustez. Se lembra quando eu disse que programas robustos não tem nada a ver com programas pesados? Pois é, é bem ao contrário disso. Falando de robustez, a Muscle foi a primeira a implementar os recursos de PostNPTL de Threads POSIX para o Linux e a primeira que visou a conformidade e robustez. Suas threads, inclusive, possuem entre 10 e 20k. Bom, lógico, dependendo da arquitetura-alvo e das configurações do compilador. E evita a alocação dinâmica desnecessária. A Muscle é compatível com a C99, C11, a API POSIX 2008 e a Single Unix Specification, ou Single Unix Standard, versão 4. Muitos bugs já foram encontrados graças a Muscle, incluindo em programas do GNU. E aliás, essa lista não é pequena, viu? Não mesmo. O nome da biblioteca soa em inglês como marisco ou músculo. Duas distribuições poderosas que fazem forte uso da Muscle são elas. A primeira, a Alpine Linux, acho que muita gente conheceu a Muscle através dessa distribuição inclusive, que é uma distribuição da Noruega focada tanto em desktop, servidores, quanto em sistemas embarcados, e que eu menciono com frequência aqui no canal. Faz uso também do BusyBox como terminal, espero que um dia adote o ToyBox inclusive. E o patch não oficial da GR Security /packs. E a segunda distribuição é a Void Linux, que é uma distribuição desenvolvida por um dos caras fortes do NetBSD, cujo foco é a implementação do gerenciador de pacotes XBPS,
ser Rolling Release, ter sido a primeira distro a portar o LibreSSL para o Linux, utilizar o Runit como init system, usar em alguns casos a glibc e fortemente usar a muscle e simplesmente amá-la. Não, o lema dos caras é mais ou menos assim: muscle mais void Linux é igual a um caso de amor. Mas essas não são as duas únicas distribuições que já adotaram a muscle. Outras já fazem isso, como a Sabotage, a OpenWRT e há bem mais outras que já adotaram a biblioteca C como padrão. Outras distribuições já planejam migrar para a muscle, tal como a própria Dragora, que é uma distribuição indicada pela Fundação do Software Livre. Outras já possuem a muscle como pacote opcional em seus repositórios, e muitos projetos importantes já utilizam fortemente a muscle, como o Docker, a linguagem R, a OpenWall, que inclusive é uma empresa que o próprio Rich Felker presta consultoria, o SEL4, o DORF, o próprio UselessD, que é um fork do SystemD, e que parece que faleceu, o Open Embedded, que é um framework utilizado para a criação de distribuições Linux e que não é restrita unicamente a embarcados. Bom, parece pelo nome, soa como se fosse só isso. A toolchain da Canonical, o CoreOS, em que já estão adotando a muscle como padrão, e muito mais. Em junho de 2016, o LLVM, Clang, passou a adicionar melhor suporte a muscle como alternativa a glibc, para assim melhorar o seu poder de compilação e tornar mais fácil para o Clang trabalhar em sistemas baseados em Linux, como a distribuição Alpine Linux e alguns sabores do Gentoo. A muscle também foi tema na palestra de Marshall Haltman, da Intel, que aconteceu na LinuxCon Europe e ContainerCon Europe em outubro de 2016. Nisso tudo dá para notar que a muscle anda ganhando muito espaço. Bom, e assim espero eu. Eu espero, na verdade, que a muscle venha substituir a glibc. Vale lembrar daquele link no próprio site da muscle onde faz comparação entre as bibliotecas. Eu acho ela muito mais vantajosa. Bom, eu espero que vocês tenham gostado. Espero que possam estudar sobre a muscle e ver como ela é muito viável. Se gostaram, não esqueçam de curtir e compartilhar esse vídeo. Adicione a playlist de vocês. Se não é inscrito, não deixe de se inscrever. E de cadastrar para receber feeds quando eu disponibilizar vídeos. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, um abraço e falou! Now, let's get back to talking about potatoes.